gente tá aqui na Ilha do Mato. Tem uma família ali, tá o Cris com os filhos dele, um casal. Eles vão conhecer as casas que tem lá dentro. São umas edificações, a gente acha que é da época dos escravos, pela formatação que tem. Muito bonito lá dentro. Eles estão fazendo o passeio e eu vou ficar aguardando aqui na água.